Depois da caminhada, né? Tô um pouquinho exausta, mas vou agora fazer a malhação, malhar na academia, para poder terminar o dia bem, né? Comecei bem, me alimentei bem, né? Comecei o dia bem, pregando, conversando com as pessoas a respeito da Bíblia, falando da esperança que Deus nos apresenta, esperança essa de dias melhores, que temos certeza que virão. Muita dor nas costas, tô com escoliose. Fazer o quê, né? Velhice tá chegando. Sou mais nem uma menina. Olha só, voltando aqui. Então, vamos malhar com força, vamos nos alimentar bem, vamos viver bem e cuidar da saúde, porque é o bem mais precioso que temos. Não adianta todo o dinheiro do mundo se não tem saúde, né? Às vezes as pessoas colocam muito sua confiança nos bens materiais, na saúde. Certo homem rico, que tem essa história na Bíblia, que foi o filho de Deus contou, ele colocou e depositou todas as suas confianças nas riquezas. Construiu celeiros e disse, naquele tempo era cereais, né? Estou rico, vou ficar bem, vou viver bem. Na mesma noite ele perdeu a vida. Porque a nossa vida não vem das coisas que possuímos, vem de Deus. Vem da nossa relação com o Criador. Ele é que dá, ele é quem guarda e ele é quem pode dar de volta. Então, gente, vamos buscar também alimentar a alma, alimentar o espírito, não só o físico. Porque nem só de pão vive o homem, mas de toda palavra procedente da boca de Jeová, da boca de Deus. Então, meus irmãos, meus amigos, meus amiguinhos que me seguem, minhas amiguinhas que me curtem, mandem, né, um oi, um joinha e um gostei e vou malhar. Gente, tchau. Até amanhã, se Deus quiser.